Vocês gostam de evolução e estavam com saudades, então aqui estou eu novamente voltando com os vídeos de evolução. Se você é um ferinha, deixa logo seu joinha e compartilha com todos os seus amigos esse vídeo. Não deixe de compartilhar e não perca nada no canal, porque tem dois vídeos por dia, todos os dias, às 9h15 e 5h15 da tarde. Bom, eu apresento pra vocês, eu sou o Fera e essa daqui é a evolução dos bafos atômicos dos vilões do Godzilla. Pode ser bafo atômico, raio atômico, o que eles tiverem aí pra gente utilizar vai ser sensacional. São os mais antigos até os mais novos, viu? Então relaxa aí que vai ser sensacional esse vídeo. Temos uma listagem longa aqui, então sem mais enrolação eu já vou começar. Lembrando, se você for comprar Robux, usa o nosso Star Code FERABUX. É só colocar lá. Pronto! FERABUX é o melhor código que pode ter no Brasil. Começando aqui com Showa Ghidorah. Olha só que lindinho, o vilão clássico. Clássico do Godzilla, faz a sua dancinha clássica aí, um dos mais antigos aqui da nossa lista. Manda seu bafo atômico Showa Ghidorah. Olha só que da hora, cara. O bafo atômico de três cabeças aí. Bicho bravíssimo, manda aí seu bafo atômico de três cabeças. É bem da hora, cara, esse bafo atômico dele aí. Eu acho bem top. As três cabeças atacam aí com o bafo atômico. E é recente, né, o modelo desse Showa Ghidorah. Então eu acho ele bem legal. Muito bonitinho você, viu, cara? Tem uma carinha muito feia. Quer dizer, continuando aqui, vamos continuar na saga Showa. Nós temos três da saga Showa aqui em Kaiju Universe. Agora é com Showa Mechagodzilla. Showa Mechagodzilla também aí, um modelo rei aí do Kaiju Universo, que é bem bonito, o Showa Mechagodzilla. Gosto bastante dele e ele também tem o seu raio atômico, né, cabeça explodida? Manda bala. Ele tem aí o seu bafo atômico aí, certo? Que sai aí da cara dele. Também tem um do peito, se eu não me engano, ok? Se eu não me engano aí, se eu estiver errado, me corrija. Olha só, vai mandar aí, ó. Essa explosão aí do peito aí, ó. Bem da hora, ele taca a míssil, explode, enfim, ele faz bastante coisa. É bem legal, mas bafo atômico mesmo, raio atômico, no caso aqui dele ser robótico, né? É só o primeiro que eu mostrei. Continuando agora com Showa Gaigan, o clássico aí, Gaiganzão. Vamos mandar bala, Showa Gaigan. Vamos mandar bala no seu aí. O seu é tem sensacional. Raiozão que sai do meio da testa dessa joia aqui do infinito que ele tem no meio da testa. Tá esse raiozão dele aí, muito louco, cara. Muito da hora, velho. E enfim, ele tem um raio atômico aí, clássico aí de todos os Kaijus, beleza? No caso, isso aqui é raio porque sai da testa, né? Não é bafo que não sai da boca. Bafo só sai da... Que nem o meu, quando eu acordo de manhã cedo, só fala, gente, que isso? Tem alguém morto aí. Ó o raio de novo. Prosseguindo aqui agora com o update mais recente, nosso maravilhoso Kaijuzinho recente aí, Megalon, um clássico aí, Megalonzaço, muito da hora, cara. Eu gosto bastante do Megalonzinho, curto bastante mesmo ele, e ele está aqui mais que presente na nossa lista. Então Megalon está aqui mais que presente aí, manda seu raio aí, Megalon, manda bala. Olha só que da hora, sai do chifrinho de unicórnio dele aí, o raiozinho muito... Muito da hora, muito maneiro, cara. Curto bastante aí. Achei bem da hora, bem bonita essa habilidade do Megalon, beleza? Ele tá rindo aí, feio. Bem da hora, cara. Queria que... Eu acho que o poder da vem igual do Gaiga, né? Que sai dessa pedrinha aqui do meio da testa dele, cara. O poder dele sai do meio da pedrinha, do meio da testinha dele. Daí vai pra cima dos outros, né? Porque tem um poder único aí, né? Deve sair daí. Porque que nem o Visão, cara. Deve ser a mesma coisa. Prosseguindo aqui agora, Biollante. A nossa querida e amada Biollante. Clássica do cinema aí também. Tá aqui gigantescamente grande. Que nós estamos aguardando o update em breve. A Biollante não é feia, mas ela poderia ser mais bonita no Kaiju Universe. Acho que é só isso que eu tenho pra dizer mesmo. E a Biollante tem as suas habilidades. Manda aí, Biollante, a sua habilidade. Bafo atômico, que sai diretamente da boca da Biollante. Muito bonito o bafo atômico dela aí. Topzera demais, demais mesmo. Gosto bastante da Biollantezinha, que tem o seu bafo atômico aí, clássico, clássico mesmo. Maneiro demais, cara. Gosto demais da Biollante, mas prosseguindo aqui, King Ghidorah Heisei. Heisei Ghidorah aqui. Nosso maravilhoso Heisei Ghidorah, a cabeça que nunca para. Que, meu amigo, os caras fizeram uma animação infinita aqui, que o bicho fica se mexendo o tempo todo. Não cansa nem descansa, cara. É impressionante. Mas está aqui, Alcateia, nossa maravilhosa, querida
maravilhoso aqui, Ghidorah. Beleza? Ghidorah manda aí seu bafo atômico confuso. Quando ele manda o bafo atômico, aí ele sai de diversas cabeças aí ao mesmo tempo. É uma baguncinha que só. E daí ele não para de jeito nenhum. Ele nem tem animação, o bafo atômico dele só sai assim aleatoriamente. Até o som sai na hora errada, mas tudo bem, cara. Tudo bem, a gente entende. Esse é o bafo atômico do King Ghidorah, Rei Sei Ghidorah. Beleza? Da hora demais, cara. Mas é isso aí. Essa foi a primeira parte da nossa listagem com os bafos atômicos aqui. Aqui a galera já foi trocar aí de roupa. E eu vou dar uma giradinha e vai estar todo mundo aqui, ó. 3, 2, 1. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E ok! Agora sim, agora sim. Agora está tudo certo aqui. Vamos continuar com a nossa listagem aqui. Batra está aqui, a próxima da nossa lista. Olha só que bonitinha a Batra. Tem também raio atômico. Quem não lembra da Batra? A Batra existe, viu? Vocês não veem Batra aqui no Caixa do Universo? Nunca, né? Isso é quase certeza. Eu já vi 400 vezes sem Mosura, Destroyer, Mechagodzilla, mas Batra eu nunca vejo no Caixa do Universo. Parece que é louco. Ela tá aqui escondida embaixo da asa da Mothra. Porque, meu Deus, que asa gigantesca. Mas, enfim, Batra manda aí o seu raio atômico. Essa daí eu já nem lembrava que a Batra tinha raio atômico. Olha só aí, saindo da boquinha dela. Muito louco, muito louco. Da hora, curti, cara. Bafinho atômico da Batra. Nada demais. Não tem nem som, parece. Pelo menos pra mim não teve som nenhum aqui o barulho do bafo atômico da Batra. Ela tem vários detalhinhos aí. Enfim, Batra aí é top, a querida Mothra Mark. E prosseguindo aqui, Katenha com a nossa lista, temos agora aqui Mothra Heisei, a nossa querida Heisei Mosura, clássica aí, certo? Onde muitas pessoas jogam com ela aí, Kaiju Universe, manda aí sua baforada atômica, né? Olha só, Katenha, muito da hora ela, por causa que é raio atômico, porque sai das suas antenilson, certo? Sai das suas anteninhas aí, a nossa querida baforada atômica da Mosura, bem da hora ela, curto demais a nossa querida e amada Heisei Mosura. Prosseguindo agora com a teia, vamos para os lendários aqui, né? Olha só os três lendarelsons. Começando com ele, Destroia. Bafo atômico do Destroia, no caso também é raio atômico. Manda bala aí, Destroia. Olha só. Nossa, é bafo atômico do Destroia? Nem lembrava que era bafo atômico. Meu Deus do céu, o que é isso? Tá acontecendo, tá mandando para todos os lados. Que é isso, Destroia? Calma, arruma para um lado aí. Tá doido? Mas enfim, está aí bafo atômico do Destroia pra todos os lados. Ele acertou umas 37 pessoas diferentes, mas está aí, cara. Ele também tem o raio atômico do peito, pelo que eu me lembre, certo? Pelo que eu lembro aí, ele tem um bafo atômico do peito que tira a vida dele, se eu não me engano, né? Olha só, é isso mesmo. É isso mesmo, mano. É isso mesmo. E dá uma quantidade de dano legal, mas ele acaba perdendo vida, se eu não me engano. Enfim, não é tão legal. Seria da hora se o peito dele abrisse com esse bafo atômico do peito, né? Mas não tem essa animação. Ia ser bem legal, na verdade. Eu acho que ia ser incrível. Continuando aqui, o Katenha é Monster Zero ou MZ, nosso querido e amado Titã Colossal aí, gigantescamente grande, o grande destemido aí, rei dos monstros, né? Tô dando porrada aí no Godzilla. Godzilla só ganhou porque apelou. E é isso, cara. O MZ aí, top demais, o Katenha, com o seu bafo atômico. Manda bala aí, MZ. Manda bala aí, o seu bafo atômico. Top demais. Olha só que da hora, cara. Que da hora mesmo. Seu bafo atômicozinho. Muito da hora. Ele manda aí pra qualquer um. As três cabeças atingem o bafo atômico ao mesmo tempo. E é sensacional, cara. Eu gosto do MZ bastante aí. O bafo atômico dele é top, bem realistão, porque ele é novo também, né? O MZ acabou de chegar aí no Kaiju Universo praticamente. E por último, mas não menos importante aí, o último vilão mais recente de Godzilla. Estou falando dele mesmo, nosso querido e maravilhoso Mechagodzilla 2021. Olha só que lindo ele é. Manda bala, Mechagodzilla. Manda bala, manda seu bafo atômico aí pra gente ver. Ele carrega rapidamente aí. Tome, baforada atômica. Toma, toma, toma. Bem da hora demais, cara. Olha que louco aí, cara. Enfim, um clássico aí, o Mechagodzilla aí na sua última evolução, né? Porque ele evoluiu pra caramba até chegar aí no Mechagodzilla gigantesco que a gente tem. Enfim, da hora demais. Show de bola. Mas é isso aí, Katenha. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Se você gostou, compartilhe com todos os seus amigos. Eu te espero aqui no canal amanhã às 9h15 e 5h15 da tarde. Tem 2 vídeos por dia pra você aproveitar aqui no canal. Não perca os vídeos do Fera. Ó, o Angrus ali, é meu. E é isso aí, Katenha, um beijão no seu coração, assiste os vídeos que estão aparecendo na tela, um abraço de fera, valeu. Valeu. Guerra de Titãs.